Segundo os principais autores que trataram do ataque de Lampião a Mossoró, Sérgio Augusto de Souza Dantas, Raul Fernandes e Raimundo Nonato, no dia 10 de junho de 1927, após o bando do cangaceiro Lampião haver cruzado a fronteira potiguar, seguiu em direção ao norte visando a cidade de Mossoró. Próximo à povoação de Vitória, atual município de Marcelino Vieira, atacaram as primeiras casas do sítio conhecido como Caiçara, ou Caiçara dos Tomás. Entre estas estavam as vivendas de Francisco Tomás de Aquino e de Antônio Dias de Aquino, onde praticaram saques, ameaças a seus proprietários e seus familiares, invasão, depredação e outros crimes. Neste local, eles libertaram o agricultor Antônio Gino, que havia sido forçado a guiar o bando por terras estranhas, e Antônio Dias de Aquino assumiu a espinhosa função. Na Vila de Vitória, às 7 da manhã do dia 10 de junho, em meio aos preparativos para a festa do padroeiro do lugar, São Francisco, foi disseminada a terrível notícia. Corre, que Lampião vem aí! Em meio ao temível rumor, o coronel José Marcelino de Oliveira, líder político do local, organiza resistência. Piquetes são montados, sentinelas armadas são fixadas em pontos estratégicos. Buscam-se armas e munições para a defesa e o telégrafo transmite um pedido de socorro à cidade de Pau dos Ferros, distante quase 30 quilômetros. Por volta das 9 horas da manhã, chega à vila um automóvel trazendo o tenente Napoleão de Carvalho Agra e alguns outros policiais. Entre as missões atribuídas a este oficial estava primeiramente organizar a defesa em Vitória através da criação de um grupo misto de policiais militares, alguns recém-incorporados e civis da vila. Outra missão era procurar entrar em contato e combater a coluna de cangaceiros. Diante da celeridade, Agra organiza a tropa. Buscando ganhar tempo, ele solicita mais dois veículos na vila de Alexandria. Enquanto aguarda a chegada dos automóveis, em meio à informação fornecida por tropeiros que no sítio Aroeira o bando teria sequestrado a mulher do proprietário do lugar, o tenente Agra ordena ao cabo Porfírio que siga a pé com um grupo de combatentes, em torno de 20 homens, pelo caminho que segue em direção a esta propriedade. Em meio ao alarido e à movimentação da tropa mista, um jovem soldado recém-incorporado à Polícia Militar do Rio Grande do Norte, ainda sem uniforme padrão, negro, baixo, natural de Pernambuco, de nome José Monteiro de Matos, em meio à provocação de colegas e de outras pessoas, pronunciou: "Eu morro, mas não corro!" O grupo de combatentes seguiu marchando pelo caminho empoeirado. Algum tempo depois, com a chegada dos dois veículos vindos de Alexandria, o tenente Agra segue em busca do adiantado grupo de policiais e civis arregimentados. Logo, o oficial alcança seus comandados, onde a maioria embarcou nas três viaturas, e continua o trajeto em direção ao sítio Aroeira. A distância entre a antiga Vila de Vitória e a Aroeira é superior a 20 quilômetros. Provavelmente, esta aparente e segura distância do bando, associada a uma possível falta de maiores informações da real quantidade de cangaceiros e acrescidos de excesso de confiança da tropa novata, pode ter causado uma distensão na vigilância dos policiais. Pois em pouco tempo, nas terras do sítio Caiçara, os dois grupos combatentes se encontraram de maneira inesperada e o tiroteio tem início. Os ditos defensores da legalidade levou extrema desvantagem em relação à vanguarda dos cangaceiros. O guia Antônio Dias de Aquino aproveita a confusão para fugir, mas um cangaceiro percebe a sua intenção e abre fogo contra o agricultor. O tiro lhe atinge a região torácica e ele cai no chão. Mesmo ferido com gravidade, ele consegue sobreviver. Pelo resto de sua vida, este sertanejo vai carregar a marca, nunca totalmente cicatrizada, do balaço do fuzil que levou. Com o desenrolar do combate, as outras frações dos cangaceiros se unem à vanguarda e a relação numérica entre os dois grupos beligerantes faz a balança pender favoravelmente a favor dos bandoleiros. A munição começa a escassear junto à tropa de Agra. Diante da situação inevitável, o oficial ordena a retirada. O soldado José Monteiro de Matos se encontrava ferido com gravidade, mas continua atirando.
se ele não escutou a ordem de recuo, se não teve condições de se retirar, ou se não quis abandonar o seu posto de combate e assim se dar a cobertura necessária para a fuga dos companheiros, isso nunca ficou totalmente esclarecido. O certo é que os outros policiais nunca esqueceram a frase que ele pronunciou ainda na Vila de Vitória: "Eu morro, mas não corro!" E querendo ou não, cumpriu o que disse. Depois da debandada dos homens, comandados pelo Tenente Agra, logo os cangaceiros passam a serviciar o corpo do soldado Matos. Incendeiam os três automóveis e a linha telegráfica que passava nas proximidades foi cortada. Outro resultado do tiroteio, que durou quase uma hora, foi a morte do cangaceiro Patrício de Souza, o Azulão. Outro membro do grupo de bandoleiros, o cangaceiro Cordeiro, foi ferido com certa gravidade. Azulão foi enterrado em Cova Rasa e Cordeiro, mesmo ferido, seguiu adiante com o bando. Durante essa pesquisa em Marcelino Vieira, percebeu-se nitidamente que as pessoas que habitam a região, os fatos mais marcantes em termos de memória sobre a passagem do bando de Lampião, estão relacionados ao combate conhecido como Fogo da Caiçara e a valente postura do soldado José Monteiro de Matos. Em vários locais, tanto antes do local do combate como após, a população repete exaustivamente a história do "Eu morro, mas não corro!"